Gente, eu acho que dá para a gente começar, né? Em relação à imagem, professora Elisabetta, não é necessário abrir, não, tá? Só se você ficar, se sentir à vontade de abrir, assim, mais no chat, né? E eu vou pedir a gentileza, quando vocês quiserem falar, né, chamar atenção aqui, peço para que vocês utilizem o recurso aí de erguer a mão, que fica na parte centralizada, inferior do Collaborate. E aí a gente vai organizando aqui a ordem para que vocês possam falar, opinar, tá ok? E no chat, se vocês quiserem mandar perguntas também, eu vou indo com vocês e respondendo a todos de uma forma conjunta, ok? Bem, vamos dar início, né? Para hoje, pessoal, eu tinha já feito aqui uma pré-programação e acredito que dá para a gente seguir. Eu percebendo aí as dúvidas e atendendo vários professores e alunos, eu fiz questão de colocar o Collaborate, né, que é a sala de aula virtual online aí, nos primeiros tópicos, porque eu acho que é o que está mais eminente, né, o que tem se utilizado mais, apesar de alguns professores optarem em utilizar outras ferramentas, mas o Collaborate é institucional, né, e com certeza é uma ferramenta aí que agrega bastante aí nessa fase que a gente está vivendo. Então, hoje na programação, vou passar algumas dicas, né, para melhoria de performance das aulas online. Isso tem sido um ponto bem crucial, tanto para os alunos quanto para os professores. A gente vai falar sobre isso. É gerenciar as permissões dos alunos, né, durante a sessão, porque, por padrão, o aluno tem acesso apenas ao chat. Mas vocês, professores, podem muito bem, durante a sessão, antes da sessão, editar e permitir que os alunos possam, talvez, usar o microfone, a câmera, se for o caso, alterar o perfil desse aluno para que ele possa fazer uma apresentação para você, professor. Então, a ferramenta tem vários recursos. O relatório de presença, que tem sido bastante comentado, eu diria que o nome apropriado para ele nem é esse, né? É um relatório que o Collaborate possui e que a gente pode, de certa forma, levantar o índice de audiência, né, digamos assim, da sua sala ali de maneira imediata, tá? As gravações das aulas, que também tem sido recorrente, esse tópico, né, onde eu acesso, como os alunos vão acessar, a criação de testes, cópia de teste, criação de exercício e a correção de exercício. Eu creio que nesse momento aí de ensino online, são os aspectos mais utilizados, né, e com certeza fiquem à vontade aí para tirar dúvidas, sugerir aí, tá? E a gente vai bem, bem dinâmico, tá? Sintam-se à vontade para me interromper e também mandar perguntas aí no chat, tá ok? Então vamos dar sequência. Bem, em relação à performance da rede, eu acredito que esse é um assunto geral e que muita gente acredita que precisa ter um conhecimento técnico, né, aprofundado. Eu entendo que tem vários perfis de usuários. Mas são regrinhas básicas que eu acredito que vai ajudar, talvez, na orientação de alunos, até mesmo dos professores. Com a grande utilização da internet no mundo, né, a distribuição desse sinal ele tem sido meio que racionado pelas operadoras, né? Mesmo que você tenha, eu tenho um link aqui de 240 mega de fibra ótica, né, mas isso não julga muito, porque a gente tem visto comportamentos tanto da internet de alguns navegadores fora do comum. Então, a dica básica aí seria: se você tem a possibilidade de conectar o seu computador com um cabo, né, na sua casa, um cabo que já vem junto com o modem ou com o roteador, é interessante você plugar direto, porque evita muita interferência, né, e a gente pode ter um ganho de performance interessante, ok? Os alunos têm reclamado muito, né, alguns alunos, isso é são de vários cursos, não tem um perfil pré-definido. Ah, eu não consigo conectar na sessão, né? Está caindo muito. Então, assim, eu passo todos os alunos que a gente atende algumas dicas, tá? Por e-mail, pelo WhatsApp, por telefone, para que eles possam tentar se conectar. Mas, infelizmente, a instituição não tem como garantir esse acesso por parte dos alunos, né? Apesar da instituição ter tomado algumas medidas, como agendando horários na biblioteca, né? Enfim. Então, a gente tenta remediar da melhor maneira possível, e os alunos também precisam, talvez, se movimentar de uma forma ou de outra, para poder conseguir ter esse acesso. Ok? Então, essa é a primeira dica. A
A segunda dica seria reduzir o fluxo, né, de conexões na rede, em casa, porque se você estiver assistindo a aula e as outras pessoas também, com certeza a performance vai deixar a desejar. Então, se possível, né, os alunos, os professores, enfim, podem fazer esse rodízio, digamos assim, para que a conexão tenha um sucesso aí, você consiga dar aula e os alunos assistirem, ok? Outra coisa importante também é que o compartilhamento de imagem, ele pesa na sessão. Então, querendo ou não, se todos os alunos tiverem com esse acesso, vai pesar bastante. Se você, professor, estiver compartilhando a sua imagem, o peso não é tão grande, tá? Compartilhamento de material, enfim. Então, outras dicas também. Um caso extremo, eu diria, seria partir para o roteamento da internet aí do seu celular, do notebook, né, ou vice-versa, enfim. Porque são medidas aí já extremas, no caso de não conexão. Por incrível que pareça, tem momentos que a 3G, 4G tem uma performance mais interessante do que a internet de casa mesmo, tá? Então, são algumas medidas. E num caso mais extremo ainda seria fazer upgrade do plano, mas acredito que isso envolve custo, né? Enfim, então não sei se isso aí seria interessante, mas pode ser um ponto de solução também de alguns problemas, certo? Bem, seguindo a nossa programação, gente, é sobre o Collaborate. Um dos tópicos mais recorrentes seria como gerenciar as permissões dos alunos. Se você deseja alterar esse compartilhamento de imagem ou de áudio com os alunos, eu vou replicar a minha tela para que vocês possam acompanhar aqui, né, realmente como vocês vão fazer na prática ali na sua sessão para alterar os perfis dos alunos, tá ok? Só vou pedir para vocês confirmarem para mim se vocês estão conseguindo enxergar a minha tela. Aí vocês dão um ok. Acho que deu uma réplica aqui. Bem, deixa eu alterar a forma de compartilhamento. Ok. Vocês estão vendo espelhado, pessoal? Tem muitas imagens aí na tela, não é? Isso, está bem espaçado aqui porque está. Todos aí estão com acesso de compartilhamento. Deixa eu só alterar a forma, e aí dá certo. Continua espelhado. Mas acredito, pessoal, vou pedir uma gentileza para vocês acompanhar a primeira tela aqui, tá? Eu sei que isso dá um efeito ruim, mas essa primeira tela aqui que vocês estão acompanhando, acho que dá para a gente seguir. Bem, aqui na seção do Collaborate, independente do seu perfil de uso, no canto inferior direito, você tem as opções do painel do Collaborate, certo? A primeira opção delas é o bate-papo, né? Que é esse ícone que fica na parte inferior aqui, primeiro. Então, você pode aqui, através dessa sessão, enviar mensagem para os alunos. E os alunos também, consequentemente. Do lado, você tem dois bonequinhos aí, chamados integrantes, né? E você pode acompanhar todas as pessoas que estão presentes na sua sessão, né? Então, por aqui, você pode. Vejam bem, na frente aqui de cada usuário, nós temos uma reticência, o controle de integrante. Se um aluno, por exemplo, tiver, entre aspas, bagunçando a sua sessão, você, moderador, você, professor, tem total acesso para. Digamos aqui, ó, professora Alessandra, sem querer utilizar como exemplo negativo, mas vamos usar aqui a Alessandra, nessa opção aqui de controles do integrante, logo à frente, você pode enviar uma mensagem para essa pessoa, você pode alterar o perfil dela para moderador, porque aí ela se torna uma pessoa que tem acesso a apresentação, né, acesso aos recursos e ainda remover essa pessoa. Digamos que esse aluno esteja bagunçando a sua aula. Então, tem casos aí que realmente alguns alunos chegam a atrapalhar a sala, então pode ser uma possibilidade de remover da sessão. Ok? Então, nessa sessão aqui de integrantes, você tem essas permissões. Ok? Acompanhar tudo que está sendo, que os alunos estão participando. Alguns professores estão fazendo chamada por essa lista, tá? É possível? Sim, mas se um aluno, por exemplo, não se identifica, essa chamada já fica um pouco mais complicado, né? Eu coloco um nome que não faz alusão
a pessoa, ok? Então, você pode também chamar, fazer a chamada pelo bate-papo, pelo chat, né? Você fala o nome, a pessoa vai dando ok, um sim. Então, são opções além do relatório que eu vou apresentar para vocês. Aqui do lado, nesse ícone que tem um quadradinho e a setinha, compartilhar conteúdo, é o que eu estou utilizando agora. A primeira opção seria compartilhar o quadro em branco, tá? Que é um quadro branco que você consegue fazer desenhos geométricos, digitar. Ela não é 100% efetiva porque você percebe que se você for desenhar com o mouse, ela não é, né, ela não vai conseguir ter uma perfeição ali. Então, se você pode utilizar o Word, fica até mais interessante. Para os professores que têm muita teoria, uso quadro, você pode compartilhar o Word aí da sua tela, do seu computador, e digitando ou fazendo algum tipo de recurso no Word que os alunos vão acompanhar da mesma maneira, certo? A outra opção seria compartilhar aplicativo ou tela, que é essa que a gente está utilizando agora, eu estou utilizando, eu estou compartilhando a minha tela, e ou o PowerPoint, ou o Excel, qualquer tipo de solução necessária ali para sua aula. Uma observação importante, tem acontecido casos de alguns professores não, ao clicar aqui na opção de compartilhar tela, eles não conseguirem encontrar o PowerPoint. Ele está executando na máquina, mas eu não consigo compartilhar a minha tela. Então, isso tem algumas soluções. Primeiro, você tentar abrir de outro navegador, tá? O Blackboard, ele tem suporte para o Chrome, para o Mozilla, né, nativamente. O Internet Explorer, apesar de não ter suporte, mas ele roda bem. Safari, Opera, enfim. Então, a primeira tentativa seria baixar outros navegadores. E outra solução seria você utilizar a opção de baixo, ó, compartilhar arquivo. E essa aqui, sim, você consegue fazer o upload do seu material, tá? Vou só exemplificar aqui, ó, adicionar arquivos, né? Ao invés de compartilhar o meu PowerPoint, eu posso compartilhar a apresentação de hoje aqui. Só para a gente chegar num exemplo aqui, deixa eu só compartilhar com vocês. Melhorar, ó, vou compartilhar aqui, só para a gente exemplificar. Ele vai carregar meu PowerPoint, conforme vocês estão vendo. E a partir do momento que ele carrega, eu consigo selecionar ele e compartilhar com os alunos. Ah, vou guardar só isso aqui, ó. Já carregou, ficou escuro, né? Então, para mim selecionar, eu clico aqui, compartilho. Vocês, a partir de agora, começarão a ver a tela que eu estou compartilhando, como se fosse o slide, tá? Com a vantagem de que eu posso utilizar também os recursos de quadro, tá? Esse aqui é uma das vantagens. Os alunos também podem baixar o material. Deixa eu interromper aqui, um professor tinha feito um questionamento. Deixa eu responder. O Elton, né? Tudo bem, Elton? No conteúdo secundário, né? Item teste, infelizmente não é espaço adequado para realizar as perguntas. Espaço é pequeno? Ah, sim, entendi. Realmente, tem essa opção aí, mas é por mais por meio de enquete, né? A gente vai passar por ela agora. Então, gente, em relação a compartilhar conteúdos são essas formas. Primeiro, quadro em branco. Segundo, você pode compartilhar qualquer programa que esteja rodando na sua máquina. Terceiro, compartilhar os arquivos que estão na sua máquina. Aí vocês me perguntam, Robson, se o arquivo está lá no Blackboard, tem a necessidade de eu compartilhar aqui também? Não. Você pode publicar o arquivo lá antes, né, e eles acompanharam a sua aula com o arquivo que foi compartilhado lá. Aqui a gente está falando de arquivos que você está compartilhando aqui, na hora, no momento da aula online, certo? A professora perguntou, vou identificar quem foi, se vídeo também pode. Pode, sem dúvida. Uma das opções aqui do aplicativo e tela é você abrir talvez o YouTube e compartilhar o vídeo ali que está passando no YouTube ou mesmo um vídeo local aí da sua máquina que está rodando no, como MP4. Tá? Então você compartilha qualquer tipo de conteúdo. O que o professor Elton comentou é a votação, esse conteúdo secundário, que você pode fazer enquetes, tá? Então, múltipla escolha, não é que você vai fazer uma prova aqui, né? Lógico que tem várias maneiras de você utilizar. Por exemplo, a múltipla escolha seria para reforçar um conteúdo que os alunos estão aprendendo ali naquele momento, é coisa imediata, tá? Então, o que é microeconomia, por exemplo, coisas bem superficiais, tá? Então, você coloca aqui a pergunta, coloca as opções, né? E os alunos vão respondendo de forma dinâmica. Deixa eu voltar a compartilhar a minha tela, aí vocês acompanham o que eu estou fazendo.
A professora Valéria está perguntando se é possível usar o Collaborate do celular. Sim, é possível você usar, tanto pelo navegador, tá? Você acessa o Blackboard pelo navegador, mas eu indico vocês utilizarem o aplicativo da Blackboard, tanto o aplicativo para acessar conteúdo, né, quanto o próprio Collaborate. Mas das duas formas é possível, professor. No navegador, pelo celular, funciona tranquilo também, super bem, similar ao que a gente está acompanhando aqui nessa demonstração. Tá? É possível totalmente. Às vezes é um plano aí que tem dado certo para alguns professores, certo? Então, no recurso de vestibular, perdão, de votação, a professora Rebeca compartilhou que cai muito, né? Realmente, depende do tipo de conexão, né? Por exemplo, tem momentos que o meu celular 4G da Clara, ele funciona muito, muito melhor que a minha internet de casa, que tem 160 mega, eu acho, que é fibra, sabe? Então, tem algumas questões assim, que a gente ainda tem que ficar tentando aí até acertar 100%, mas isso é muito variado, tá? Eu vou compartilhar minha tela novamente, só para vocês acompanharem o recurso aqui da votação, tá? Porque eu acho interessante a gente. Isso aqui, ó. Em votação, pessoal, só vou retornando. Vou aqui abaixo de compartilhar conteúdo, arquivos, vou em votação. Você pode fazer múltipla escolha, opinião, opinião. Tá? Então, são enquetes ali imediatas que o sistema não salva, tá? O resultado dessas enquetes, para você ter o melhor você printar a tela. Tá? Então, acho bem bacana até para você fazer uma pesquisa ali de como está sendo esse momento de aula online. Muitos professores usam dessa forma, né? Você gostou da aula, enfim, o que poderia mudar? Então, é um recurso também interessante. Por questões óbvias, interagir aqui em grupos é muito limitado, né? A gente tem a possibilidade do Blackboard trabalhar com grupos, mas sugiro não trabalhar nesse momento, até porque os alunos estão, né? Todo mundo está em quarentena e grupo aí realmente não funciona muito bem. Ok? E voltando aqui já no início, que é o tópico inicial, que é a permissão dos usuários. Ó, percebam que aqui do lado do compartilhamento tem engrenagem chamada Minhas Configurações. Nas minhas configurações, a primeira delas é o microfone, tá? Deixa eu responder para a professora Fernanda. Tem como fazer. Deixa eu ver aqui. Tem como fazer as perguntas antes ou só durante as aulas? Nesse método, professora Fabiana, só durante a sessão, viu? Isso antes não é possível porque ela não fica gravada, ok? Eu já vou responder sobre compartilhar vídeos, tá? Deixa eu só finalizar aqui a questão das permissões. Então, por exemplo, você está dando aula e precisa que um aluno ou outro precise falar com você, tirar dúvida ou fazer uma apresentação, como é que você vai permitir isso? Na engrenagem, no canto inferior direito, você tem as opções ali, ó, de configurações da sessão. Então, você expande essa opção e vejam bem, os participantes podem compartilhar áudio, vídeo, publicar mensagens. Então, a partir do momento que você habilita ou desabilita aqui, os participantes têm acesso ou não a esses recursos, tá? Isso aqui é de forma imediata, para você controlar a sua sala. Ok? Então, essa é uma maneira interessante e imediata de alterar essa sessão, para você não ter que ir lá na sua base da disciplina e alterar a sessão. Bem, a professora. Deixa eu resgatar aqui. A professora Thais, não, professora Carol, né? Ela perguntou como compartilhar vídeos, qual o caminho. Repetindo aqui, olha, compartilhar conteúdo. Eu vou deixar de compartilhar essa tela só para vocês acompanharem como compartilha por exemplo, com a janela aí do YouTube, tá? Eu vou só abrir ela aqui e a gente já vai começar a acessar. Ok? Deixa eu alterar aqui meus vídeos. Ok. Vamos lá. Primeira pergunta aí da professora Carol, em relação a como compartilhar vídeos, veja bem. Aqui na minha tela, compartilhar aplicativo de tela, eu vou parar o meu compartilhamento e vou selecionar, tá, a janela do YouTube, por exemplo. Tá? Eu vou compartilhar aqui agora a tela com vocês. Vocês estão acompanhando a tela do YouTube aí, pessoal? Acho que sim, né? Beleza, ótimo. Então, o que que eu fiz?
Cliquei em compartilhar aplicativo e tela e apenas selecionei a janela do YouTube que já estava aberta aqui. Então, por exemplo, eu vou lá na janela e vou selecionar esse vídeo. Poderia ser qualquer outro, tá? E a partir desse momento, vejam bem que ele está carregando a página, né? Vocês estão conseguindo ouvir o áudio dessa aula que eu estou passando aqui? Isso. Então, percebam que se a forma de apresentar o vídeo, ela é nativa. Basta selecionar a janela do YouTube, ou se você tiver com o seu player do notebook ou do computador aberto, basta selecionar o programa que está rodando o vídeo para que os seus alunos possam visualizar também. Tá? Então, eu queria a pergunta respondida, né, professora Carol? Ótimo. Tem uma outra observação, Cecília. Robson, quando eu abro o áudio para os alunos, o meu áudio não sai. Eles não me ouvem. Então, professora, na verdade, quando você abre o áudio dos alunos, eu creio que tem que ter aí, do ponto de vista ferramenta, ele não bloqueia o seu áudio, tá? Assim, do ponto de vista prático. O que pode acontecer é, dependendo da conexão, isso sobrepor, né, e você não ter esse acesso imediato ao seu áudio. Mas sugiro que você controle ou falando com os alunos, ou uma opção bacana dentro da parte de integrantes, vou voltar com. Compartilhar a minha tela é você silenciar os alunos, tá? Vou compartilhar aqui de novo. Vocês também têm acesso a esse recurso bacana aqui para silenciar, forçar os alunos a ficarem quietos, digamos assim. Então, seleciona aqui a opção integrantes. No topo da página, nós temos agora 74 pessoas, 74 integrantes, 75. Aqui, ó, temos as reticências, as opções. Uma das opções é silenciar todos. Então, a partir desse momento que eu silencio, a minha sala, os alunos não vão conseguir falar, tá? Claro, desde que o áudio esteja liberado. Então, é um recurso bacana para controlar a sala de aula, tá? Deixa eu ver que tem mais alguns questionamentos aqui, né? Estou com baixa qualidade de som, muitas vezes a gravação ficou ok, mas os alunos não conseguem ter qualidade de som. Tá, em relação à qualidade de som, aí a gente precisa entender assim detalhadamente, por exemplo, a questão do notebook, se tem microfone ou não, se você está usando fone com microfone, porque isso tudo impacta, entendeu? Na qualidade do som. Eu, por exemplo, nesse momento eu estou com o notebook numa distância razoável, assim, eu não estou usando microfone. E eu creio que a qualidade está legal. Então a gente tem que entender o que você tem em mãos, né, de equipamento para poder dar essa tratativa. Em relação a selecionar o vídeo, tá, eu posso repetir, professora Maria Ângela, para você compartilhar a janela do seu do vídeo, tá ok? Só um momento, deixa eu compartilhar aqui a minha tela do vídeo para a professora acompanhar. Vamos lá. Janela, ok. Compartilhar. Bem, professora, vocês estão acompanhando agora aí na tela que eu abri uma outra aba, certo? Vou digitar aqui agora, por exemplo, YouTube, seja, tá? Como exemplo aí para compartilhar o vídeo. Então, vocês estão acompanhando aí, né, que eu estou acessando o YouTube e vocês estão vendo a minha tela, certo? Tudo que eu estou fazendo aqui. Então, basta selecionar o vídeo e rodar ele normalmente, conforme eu fiz aqui, ó. Cliquei no vídeo e o vídeo está sendo executado. Tá? Ele vai executar aqui agora. Isso. Então, todos os comandos que fizer nessa tela, os alunos verão nessa tela que você está acompanhando. Tá? Eu não consigo replicar aqui o exemplo de compartilhar apenas a tela, porque a tela que eu estou compartilhando aqui é a que está no sistema, né? Mas uma dica rápida é compartilhar aplicativo e tela e seleciona a janelinha do YouTube. E aí você já previamente deixa ela aberta, né? Aí os alunos vão ter sucesso acessar, conferir essa tela. Deixa eu ver aqui um questionamento. Tá? Tem como bloquear o aluno para que ele não fique rabiscando? Tem, professor Laurisley. Inclusive, é uma daquelas opções. Deixa eu voltar aqui no compartilhamento da minha tela para vocês acompanharem. Lá nas engrenagens, né? Na engrenagem, perdão, das configurações, aqui embaixo, ó, canto inferior, eu tenho a opção de minhas configurações. E na última opção de configurações da sessão, você pode, ó, liberar ou bloquear os alunos a desenharem um quadro em branco.
Então, assim, alunos com permissão, realmente, o quadro em branco, eles vão apagar o quadro, vão escrever no quadro, vão, se for o caso, interromper a gravação, caso você dê a ele acesso de moderador. Então, você consegue fazer essa configuração aí aqui, tá? Nas configurações da própria sala. Ou você, Lorisley, que eu sei que você já trabalha bem com Blackboard, lá na seção que você criou, lá na base da disciplina, você pode configurar a sua seção já de cara, proibindo o acesso a desenhar no quadro em branco. Ok? Vamos lá, mais alguns questionamentos. O vídeo do YouTube que você compartilhou. Porque eu não, porque tem uma opção, professor Lauresley, de marcar para sair o áudio, tá? Assim que você selecionar a tela, você pode habilitar para sair o áudio. É uma opção ali bem nítida ali no momento que você vai compartilhar. Em relação ao microfone, né? O professor Vanderlei está compartilhando que é muito baixo, realmente, né? Usa o celular, bacana. Ele está perguntando aqui, todavia, atualmente, quando eu ligo, diz que o número não existe. Ah, sim. Então, professor, a chamada da sessão utilizando celular, né? Ela é um tipo de serviço que, como é que eu posso dizer, ela independe da plataforma. Apesar de ter um código PIN ali, esse código PIN depende de cada operadora, das configurações do seu celular, entendeu? Então, por isso que até no vídeo tutorial que eu passei, é diferente você usar o celular da sessão com o navegador de você utilizar o seu celular como um telefone, ou seja, você só vai ouvir falar. Então, você criou a sessão, o telefone já é nativo, ele vai funcionar sem problemas. Não precisa deixar habilitada essa opção de telefone, tá? Que tem lá no Blackboard, gera até um PIN. Então, no vídeo tutorial, que está até disponível, vou reforçar com vocês depois dessa webinar, que tem formas de fazer isso. Em relação aos vídeos do computador, ok. Então, professor Elisabetta, aí a gente tem que analisar caso a caso, né? A gente marca o momento, eu entro na sessão, enfim, esse suporte a gente consegue dar pontualmente. Beleza, Luciano está dando o posicionamento dela. Upload slides fica compartilhado somente no momento da aula, onde podemos deixar o arquivo? Não, professora. Uma das orientações que eu passei, porque assim, tem possibilidades de vocês criarem uma sessão para cada aula, ou seja, você vai setar lá as configurações de data e hora, ou deixar a sessão aberta, que é o que eu faço. Eu acho muito mais prático. Por que a sessão aberta? Porque eu não preciso ficar criando sessões. Ele vai gravar da mesma forma. Os alunos vão ter acesso apenas com o link ou uma sessão só para eles se localizarem. Então, assim, essa questão dos arquivos com a sessão única não é o problema, porque você compartilha uma vez, ele vai ficar sempre lá, a não ser que você exclua. Então, para aqueles que estão utilizando uma sessão para cada aula, sugiro que você faça, logo abaixo das datas, você marque a opção de sessão aberta. Aí alguns professores podem perguntar: poxa, mas o aluno pode entrar a qualquer hora? Sim, só que não vai ter ninguém na sessão e ele não vai fazer nada, né, daquilo que as únicas permissões que lhe permite, que é usar o chat. Enfim, então uma sessão aberta seria uma solução bacana para você deixar lá na sessão o material compartilhado. Como imprimir como quem participou da sessão? Eu vou mostrar agorinha mesmo, tá? Sobre os relatórios, beleza? Vai limpando, isso. O professor Wesley, o quadro em branco, ele não, como é que eu posso dizer? Ele não dá paginação, né? Você escreve uma vez, ele perde a informação. Tá? Então, tem algumas outras ferramentas que são usadas, que é o próprio Word, que eu comentei, ou tem uma ferramenta da Microsoft, é o Whiteboard, se não me engane, ela é um recurso muito legal para você utilizar ao invés do quadro em branco aí do Collaborate, que de fato ele não permite a paginação. Você perde toda vez que você vai, né, enchendo ali o quadro, ele vai passando direto. Professor Rodrigo, é possível salvar o nome dos integrantes da aula em uma planilha? Sim, professor. Tem um jeito, método lusitano, tá? Que eu vou demonstrar aqui compartilhando a minha tela, que é o jeito assim mais imediato que vocês têm para poder salvar a lista, tá? Percebam aí na minha tela que aqui eu tenho a lista de participantes. Tem alguns professores, que eles fazem? Seleciona aqui, ó, né? E copia e cola lá no Excel, ou no TXT, ou no Word. Assim, é uma solução paliativa, tá? Porque o relatório, ele te dá uma abrangência maior, né? E de fato, quem entrou, quem saiu aqui, se por exemplo você fizer a chamada no primeiro horário, o fluxo vai ser menor. Logo na sequência, no final da aula, vai ter um fluxo maior.
Outra coisa que impacta na chamada é se o aluno não colocar o nome dele aqui, Aqui, né? né? Real. Ele coloca, sei lá, o nome, o apelido dele, ou não coloca nenhuma identificação e fica realmente complicado você localizar. Para isso, eu vou mostrar o relatório para vocês na tela agora, que responde a pergunta aí da professora anteriormente e também dos demais professores que precisam desse retorno aí do sistema, tá? Então, a gente está falando agora de um relatório que ele não está disponível aqui na sessão. Ele não está disponível na sua sala de aula virtual. Ele vai estar disponível lá no Blackboard, lá na raiz, lá na disciplina que você criou essa sessão, tá? Então, agora, eu vou compartilhar com vocês a tela, a minha tela aqui da minha definição do Blackboard, tá? Para que vocês possam acompanhar como você vai gerar esse arquivo. Então, vamos lá. Deixa eu abrir aqui. Bem, vocês conseguem acompanhar a minha tela agora? Sim, né? Ok, eu estou replicando a tela do meu Blackboard, tá? Como exemplo aí. Então, digamos que você selecionou a disciplina raiz, tá? Onde você criou a sua sessão, né? Desse mesmo jeito, tá? Você vai acessar a opção de ferramentas do curso, Blackboard Ultra. Então, a partir desse momento, você tem acesso a essa mesma tela aqui que vocês estão acompanhando. Orientação: não usem o Collaborate, Blackboard Collaborate sem o Ultra aqui na frente, que é a versão antiga. Por quê? Em breve, essa versão vai ser descontinuada. Na verdade, eu tinha até retirado ela do sistema, mas alguns professores que tinham criado as sessões aqui, eles reclamaram: nossa, Robson, eu precisava da minha aula. Enfim. Então, orientação: criem sempre no Ultra, que é uma plataforma atual e que tem suporte da Blackboard. Então, pois bem, aqui na sessão que eu criei, né, eu tenho a possibilidade logo à frente aqui do nome que eu dei a essa sala, três pontinhos, ó, opções da sessão. Você tem opções da sessão. Quando eu clico, uma das opções é visualizar relatórios. Quando eu clico em visualizar relatórios, o que aconteceu aqui? Essa webinar que a gente está fazendo agora, ela não gerou um relatório, né? Porque essa sessão ainda está em andamento. Deixa eu compartilhar outra tela aqui que vai me trazer informação real de uma sala de aula que aconteceu uma aula virtual. Então vamos lá repetir o processo. Então, nós estamos aqui. Ah, sim, tudo bem. Bem, pessoal, olha, na disciplina criada a sessão, né? Eu tenho aqui a sala de aula dessa disciplina, ok? Então eu vou clicar nos três pontinhos, nas reticências aqui, opções da sessão. Quando eu clicar nessa opção, o sistema vai me dar uma opção aqui que é visualizar relatórios. Então, cliquei em visualizar relatórios. O que que o sistema traz? Todas as sessões, ou todos os inícios de sessões, melhor dizendo, ele gera um log aqui, tá? Um registro no sistema. Então, aqui tem o dia e a hora, tá? Que começou, que terminou, quantos integrantes estavam, a duração que foi aquela sessão. E aqui, ó, tá vendo logo à frente? Presença. Você pode aqui, eu vou usar essa aqui, ó, que deram 68 integrantes. Vou visualizar relatório. Assim que eu clicar nessa opção, o sistema já traz o nome da pessoa que logou na plataforma, a função dele, que é, obviamente, é o participante, tá? Que hora que ele entrou a primeira vez, que hora que ele saiu, quantas vezes ele entrou na sessão, certo? Então, por aqui você consegue, ele tabula aqui, ó, ele faz a paginação das páginas, das visões aqui, porque são muitos alunos, né? Então, você pode utilizar esse recurso para poder fazer a chamada, certo? Deixa eu voltar aqui no chat só para ver se tem alguma. Ok, no meu caso, minha aula de ontem não aparece. Ah, sim. Então, professora, tem um certo delay, né? Eu preciso estudar os casos, mas o delay de quando você termina a sua aula para gerar a gravação é de no mínimo aproximadamente 24 horas. E ainda, esse relatório, se a sessão foi gravada, se ela foi criada, ele fica disponível aqui no sistema. Então, por isso, de novo, eu reforço a necessidade. Deixa eu voltar aqui. Vocês criarem a sessão aberta. Vejam bem, o que eu estou falando de sessão aberta?
Na seção que você criou, ó, vou clicar aqui para me mudar as configurações, né? Olha, tem aqui participar da sessão, convidado, ok. Na data, eu não vou colocar a data da minha aula, tá? Eu vou deixar aqui, ó, sem término. Por quê? Os relatórios, dessa forma, eles ficam abertos e com a garantia de ficarem disponíveis. Quando você cria uma sessão e ela termina e finaliza, você pode perceber depois que essa sessão ela some literalmente aí do seu das suas sessões. Ela simplesmente some. Quer dizer que a gravação vai sumir? Não, não quer dizer. Mas eu estou dando essa boa prática para a gente ter garantia de que a gravação está ok e os relatórios também vão estar lá disponíveis. Os relatórios, eles ficam disponíveis supostamente, tá, dentro do semestre. Tá? Dentro do semestre ele fica disponível. Mas é interessante você fazer esse deadline aí, né? Falar, não, eu vou fazer a chamada que vou registrar. É, sei lá, 1, 2 dias depois dessa aula, tá? Porque aí você consegue acompanhar essa frequência e lançar no sistema. Porque se você fizer isso retroativo, realmente vai dar uma mão de obra e esse retrabalho, né? De você acessar lá os relatórios, né? Enfim. Então, por que que o relatório ele é aberto por sessão? Porque uma vez que a sessão está criada e ativa, ele gera relatórios. Se eu vim aqui excluir essa sessão ou a sessão já acabou, eu não tenho como gerar relatórios dela novamente. Ok? Então, para aqueles professores que configuraram a sessão por data, sugiro apenas vir aqui, ó, e alterar para a sessão sem término. Deixa eu voltar aqui para o meu diálogo. Tá, deixa eu vir aqui. Beleza. O professor Bruno, caso o aluno fique entrando e saindo de uma aula, o sistema faz o registro? Então, o professor, ele não faz o registro total, né, de tempo. Ele vai, entrou, ele gera um log. Saiu, ele gera outro log. Ele não tem essa função de somar o tempo de permanência do aluno. O que está acontecendo muito na prática é o aluno logar na sua sessão, ele fica ali logado durante certo tempo, depois você percebe que o aluno está participando. Como? A sessão acabou e o aluno ainda está logado lá. Então, isso fica nítido que o aluno só logou e não está acompanhando a sala de aula. Tá? Mas, respondendo a sua pergunta, ele não faz a somatória. Tá? Tem alguns recursos do relatório que a gente pode aprofundar mais. Como criar sessão? Então, professora Vilma, a sessão eu posso compartilhar com vocês, igual eu já tenho aqui o recurso das playlists, é como você cria a sessão, tá? Tem um vídeo tutorial assim bem específico sobre esse recurso, mas eu posso fazer aqui de maneira rápida, tá? Bem, como criar a sessão no Collaborate? Você acessa a disciplina, tá? Não é possível criar uma sessão única para todas as turmas, diga assim, de maneira imediata. O que que você vai fazer? Seleciona uma turma, vem aqui na opção, ó, Ferramentas do curso, tá? Que é no menu inferior ao menu principal, só o professor tem acesso. Seleciona a opção Collaborate Ultra. Quando eu clico nessa opção, ele vai abrir a mesma tela que eu estava aqui anteriormente, tá? Você pode criar várias sessões, mas digamos que é a minha primeira. Então, eu venho aqui, clico em Criar Sessão. Dou o nome a ela, tá? Sei lá, sala virtual da professora Vilma. Ok? Deu o nome para ela. A dica que eu dei foi: mantém aqui, ó, o participante, não altera essas configurações, é não colocar data, e apenas sem término. Você vai permitir que os alunos aqui acessem até 15 minutos antes, é bacana deixar esse recurso. E agora a gente expande configurações da sessão. Então, configurações da sessão, você vai permitir os alunos fazer download das gravações que forem feitas no Collaborate? Se permitir, ok, eles vão poder, através do usuário deles, baixar essa gravação. Tá? Aqui você define o acesso padrão dos alunos. Ele pode compartilhar áudio? Se não, já marca aqui. Se não também o vídeo, marca aqui não. Se você quer deixar apenas o chat, que é orientado, marca essa opção aqui embaixo. Tá? Deixa apenas publicar mensagens do bate-papo. E aqui é aquilo que eu tinha falado, respondendo a questão do professor, se não me engano, Bruno, enfim. Ativar telefonia na sessão, essa opção não tem ligação direta com o fato do aluno poder assistir a aula do smartphone dele. Ele só precisa de conexão com a internet e o navegador. Tá? Aqui você permite a pessoa usar esse código PIN aqui, ó, que é gerado na discagem, para poder ligar para essa sessão e ouvir também. Tá?
Então, assim, é uma possibilidade, ok? Não muito usual, mas é possível. Então, salvo. E aqui, professora Vilma, está a sua seção criada, né? Aqui criada, e aqui, a partir desse momento, você, para participar da sessão, basta clicar aqui sobre a sessão e participar da sessão, ok? Mas o tutorial está detalhando específico como é feito, tem também o manual que o professor Lauro Sley e o Diego fez, está bem detalhado. Vamos ver algumas perguntas aqui. Beleza. Os alunos, vai valer chamada. Gente, sobre essa questão aí institucional, digamos assim, de presença nas sessões, ela é uma questão delicada, né? Porque a gente está falando de alunos que talvez não tenham acesso de alguma forma à internet ou realmente tiveram problemas. Então, isso aí, assim, eu acredito que a professora Raquel, no momento propício, ela possa manifestar em relação a isso, tá? Eu não tenho essa informação se, não está na sessão, vou dar falta, né? Então, acho que essa resposta pode ser dada em outro momento, que eu peço para ela responder isso formalmente, ok? Essa lista de chamada ficaria enorme. Isso, realmente. Em relação a essa lista de chamada, sim, o ponto de vista prático seria, se tem a informação aqui, né, eu acredito que é o que você vai ter que considerar, porque se for analisar a entrada e saída de usuários, né, lembrando que esse relatório também vai para o Excel, né, então um relatório, assim, que apoia o seu acompanhamento de presença, mas ele não é efetivo porque, né, numa sessão virtual, que depende de outros fatores, não só da conexão do aluno, é complicado a gente dar esse relatório 100%. Como copiar a aula gravada para outras turmas, professora Carol? Bem, eu vou acessar a mesma sala e já respondo outra pergunta também que a maioria dos professores precisam saber. Primeiro passo que eu acho que é importante é como os alunos vão acessar as gravações. Isso é uma informação importante. Se na disciplina raiz, onde você criou sua sessão, os alunos eles vão ter acesso às gravações que você gravou, tá? Observação importante também, o Collaborate não grava automaticamente, você precisa ir lá e iniciar a gravação. Eu preciso interromper a gravação? Não. Só o fato de você sair da sessão ele já interrompe, você, professor. Então, vamos lá. Primeira resposta, como os alunos vão acessar essa sessão? Os alunos têm a opção aqui, ó, de ferramentas do lado esquerdo. Essa opção, ela vai gerar outros acessos aqui, ó. Só que uma delas é o Blackboard Collaborate Ultra. A partir do momento que o aluno clica aqui no Collaborate Ultra, ele vai abrir a mesma tela que a gente estava acompanhando antes, só que tem essa opção aqui do menu, ó, que ela fica escondida, digamos assim, ó. Sessões, você tem três risquinhos aqui. Clico aqui e logo abaixo, gravações. Aqui, nessa disciplina, não foi gravado, tá? Então, por isso que não tem nenhuma gravação nesses últimos 30 dias. Se tivesse sido feita a gravação, né, basta você copiar o link. Eu vou compartilhar aqui uma tela que eu acredito que vai ter uma gravação, né, de várias sessões. Vou até utilizar o exemplo da professora que está aí na sessão, o direito processual aqui, e fica bacana compartilhar com vocês como fica organizadas as gravações. Aqui, essa aqui dá para acompanhar bacana. Esperar aqui replicar. Bem, vejam bem, gente, essa disciplina da professora, perdão, professora, fugiu o nome aqui, tá? Mil desculpas. Acho que é Juliana. Isso mesmo, Juliana. Vejam bem que o mesmo acesso a gravações que a gente estava acompanhando antes gerou um monte de gravação aqui, ó, várias. Aqui tem data, tem um tempo de duração, né? Então, quando você tem a geração da gravação feita, o que que você pode fazer, ó? Logo à frente, você tem três pontinhos, as reticências para acessar as opções. Clico aqui e ele vai me dar a opção de assistir agora. É porque eu não estou como professor, deixa eu ativar meu acesso aqui como professor, aí vai abrir as opções para mim. Deixa eu logar aqui, para poder me matricular nessa disciplina e, consequentemente, poder mostrar para vocês os recursos. Direito processual. Juliana.
pequena aqui. É uma opção bacana. Então, venho aqui, só para me adequar aqui a demonstração para vocês. Então, repetindo, ó, vou lá em ferramentas do curso, né, Collaborate Ultra, e vou selecionar a opção do menu para acessar as gravações. Então, logo à frente aqui nos três pontinhos, eu tenho assistir agora, que é como se fosse um link da sessão. Você pode editar o nome, excluir, copiar link, ok? Então, essa cópia de link, professora Carol, é o que você vai utilizar. Copie o link, está copiado, e você pode ir lá na área de conteúdo do Blackboard, por exemplo, aqui, ó, e vir aqui, link da web, e colar esse link lá para as outras turmas, tá? E supostamente não tem acesso. Tá? Uma das opções também é baixar essa gravação, né? Enfim, então tem vários recursos para poder atender os alunos que não estão acompanhando a aula, porventura perderam uma aula ou outra, tá? Bem, deixa eu seguindo aqui, pessoal, para não ficar nenhuma dúvida passar para trás aqui. Já respondi alguns, né, professora Carol? Acabei de demonstrar como você vai copiar o link. Tem como alterar o nome da sessão? Será mesmo para todas as aulas? Alterar o nome da sessão, sim, professora Fabiola. Você que dentro da sessão que você criou, né, um exemplo aqui dessa disciplina de direito processual civil, deixa eu compartilhar outra tela. Vocês acompanhem a criação da sessão. Ok? Bem, quando você cria a sessão, professora, eu vou esperar agora isso. Quando você cria a sessão, você pode vir aqui, ó, nos três pontinhos e editar as configurações. Aí você altera o nome da sessão, tá? Basta alterar e salvar. Deixa eu ver outra pergunta que você tinha feito, né, professora Fabíola. A sessão será a mesma? Então, professora Fabíola, se vocês manterem a sessão aberta, a ideia é que a sessão ela fique a mesma para todas as aulas, porém, o que vai determinar ser uma sessão ou outra, é o fato de você gravar, né? Ou seja, você tem uma sessão aberta, mas gravou, sei lá, segunda-feira, das 7 da noite até as 9 da noite. Então, aquela gravação vai ficar no sistema, o aluno vai acessar, sei lá, no dia seguinte da outra aula, na mesma sessão, porém com outra aula, certo? Então, isso é a mesma sessão, porém com aulas diferentes. Ok? Bem, e sobre as provas, elas serão feitas no Blackboard? Bem, professora Loiana, provavelmente sim, viu? Eu acho que é quase certeza, porque eu acho que nesse panorama atual aí a gente não vai voltar antes do final do mês de abril, assim, sendo bem otimista. Então, as provas serão feitas no Blackboard. Para esse tópico, eu tenho videoaulas, tem manuais e também vou passar por aqui hoje, se der tempo, tá? Eu sei que o tempo aí já tá estendido, né, sobre o Collaborate, mas eu vou passar sim. E tem alguns recursos que podem apoiar na criação dessa estrutura de provas, tá? Se é prova aberta, fechada, enfim, trabalhos, tudo mais dá para fazer no Blackboard. Ok? Tá? Final de chamada, ok? Ótimo. Se eu consigo dar nomes diferentes a essas gravações. Sim, professor. É professora Paula. Você vai acessar as gravações e apenas renomear. Tá? Da mesma forma que eu fiz ali, você consegue alterar para poder localizar melhor, né, as gravações. E dica, gente, se possível, baixem as gravações, tá? Para garantir, baixa isso, guarda no seu computador, né? Porque como é uma plataforma web, apesar de garantirem a permanência, pelo menos durante o semestre, é bom a gente ter esse plano B caso ocorra algum problema. Porque só com a data talvez dificulte. Realmente, pela data fica difícil mesmo, tá? A gravação automática. Não, professora Loiane. Lá, se você mexe na configuração possibilitar download, possibilitar gravação, ele não é automático. Você precisa vir aqui no cantinho da sessão, né, do Collaborate, e clicar em iniciar gravação. Senão, ele não vai gravar. Duas turmas com o mesmo horário, a sessão é conjunta. Então, professora Juliana, a dica que eu estou dando para os professores é crie a sessão em uma turma, vou voltar para a tela que eu estava, ó. Então, por exemplo, aqui nessa, vamos imaginar que a disciplina aqui é a turma A. Então, eu tenho uma sessão criada nessa turma A. Percebam que está criado. Como é que os alunos da turma B vão acessar? Você, na sessão aqui, ó, clicando em cima da sessão que você criou, você tem aqui, ó, função de convidado participante.
Basta você clicar, copiar o link. E a partir desse momento você compartilha com seus alunos lá da turma B, porque eles não necessariamente precisam estar logados no Blackboard para acompanhar a sua aula. Eles precisam apenas desse link que você vai passar. Esse link, se você optar em sessão sem término, ele vai ser o mesmo para todas as suas aulas. Por isso que a facilidade de trabalhar com sem término é grande. E você só passa o link, enquanto você, professor, estiver ministrando aula online, os alunos vão acompanhar através desse link. Ok? Então, ok. Consigo possibilitar o download da gravação apenas para mim? Sim, professor Bruno. Lá nas configurações de sua sessão, você tem uma opção lá que é permitir download. Então, você desmarca aquela opção. E aí, os alunos dependerão da sua operação para poder passar as gravações para ele. Professor Gilvan está perguntando como é a sessão, como baixar, né? Então, na mesma área que você tem a sessão das gravações, professor Gilvan, aqui, ó, nas gravações, esse exemplo aqui, deixa eu só recuperar aqui, para a gente poder acessar. Nesse caso, eu não vou conseguir replicar o download, porque eu não estou como professor nessa disciplina, mas veja bem, deixa eu ver se vocês estão conseguindo acompanhar aqui. Deixa eu alterar a tela. Fica correto. Vamos lá. Deixa eu mudar a tela para vocês entenderem em relação aos downloads. Ok, ó. Bem, gente, na tela agora eu tenho uma disciplina, tá? Que fez algumas gravações. Respondendo à pergunta de uma professora, como renomear as gravações, você clica aqui nas reticências e editar nome, né? Então, editar nome, você tem esse acesso para renomear. Agora, para fazer um download, eu não estou com acesso aqui de professora aqui, ó. Essa aqui permitiu, ó. Ótimo exemplo. Veja bem, eu tenho aqui uma sessão gravada e nos três pontinhos das reticências, uma das opções é assistir agora ou baixar. A partir do momento que eu baixo, ele já vai fazer o download, né, dessa aula. Quanto mais longa a aula, mais demorado vai ser. Mas vejam bem, eu estou numa conexão aqui razoável, não é nada demais, e já fez o download aqui de uma aula ali de pouco mais de 3 minutos. Então, basta acessar a sessão e selecionar a opção de baixar. Certo? Deixa eu ver se tem mais algum questionamento aqui. Seguir. Vamos lá. Esta sua aula de agora, sim, professor. Essa aula completa, ela já está sendo gravada e eu vou disponibilizar através do YouTube lá para vocês e compartilho, tá? Vai ficar na íntegra tudo que a gente está falando aqui para vocês depois consultarem. Além dos vídeos tutoriais, que lá na plataforma já tem mais de, acho que 15, 20 vídeos demonstrando tudo lá. Poderia disponibilizar a sessão, ok, isso. Disponibilizar download somente para mim. Tá, eu vou repassar aqui, professora Jéssica. Não sei se ela saiu aí da sessão, mas só para a gente seguir aqui. Bem, para apenas vocês, professores, acessarem a gravação, veja bem, deixa eu acessar uma outra turma aqui que está com a gravação permitida. Vamos lá. Essa aqui tá ótimo. Para apenas você ter acesso à gravação, nós vamos acessar essa seguinte configuração: sessão criadas, né? Venho aqui na editar as configurações ou clicando só na sessão, ele já vai abrir as opções de edição. E veja bem, professora, uma das opções aqui, ó, configurações da sessão é permitir download. Então, se você desmarcar, os alunos não vão ter acesso. Se você marcar, eles vão ter acesso. Ok? Então, essa é uma configuração que você faz durante a sessão. Disponibilizar sessão, ok. Ops, não entendi como. Ok, Jéssica, eu acabei de responder, tá? Como você disponibiliza, você desativa a opção dos alunos fazer download, tá? É coisa também eu posso refazer aqui. Mas, enfim, eu creio que dessa forma aí tá ok. Bem, gente, voltando aqui para a nossa programação,
Isso, eu vou ter que marcar, Luiana. Eu estou vendo aqui que o tempo vai ser muito extenso e para a gente cuidar de todos os assuntos, né? Só o Collaborate aqui já foi 1 hora. Então, antes disso, eu vou compartilhar os vídeos tutoriais, tá? Que eu acho que é um recurso bacana, porque aí você pode pausar, né? Eu gravei vídeos hoje sobre o banco de questões, porque eu acho que, como as provas vão ser online, o crivo delas, né, para não ficar muito aberto, você, sei lá, criar 10 questões apenas, exemplo de prova, múltipla escolha e não ter banco de questões, os alunos vão copiar e colar um do outro assim, né, sem precedente. Então, o banco de questões é você criar um banco com, sei lá, 30 questões e rodar apenas 10. Então, essas 10 vão sendo aleatórias, de forma que os alunos terão provas diferentes aí, tá? Mas, tranquilo, a gente vai repassar sim, a informação vai ser repassada para vocês. Acredito que ainda hoje, tá? Tem vários vídeos lá e eu já replico. Bem, deixa eu só interromper o compartilhamento dessa tela para a gente seguir aqui com os outros. Isso, então, Elizabeth, é isso mesmo. Porque eu acho que um dos focos aí sobre teste, né, pesquisa e banco de teste, ele é muito recorrente. Então, a gente vai falar sobre ele, tá? Além dos vídeos, ok? Vou compartilhar com todo mundo aí. Do nosso planejamento, gente, só para a gente seguir aqui, e conseguir, de certa forma, entender todos os assuntos, né, que a gente vai tratar, um dos tópicos aí seria a criação de teste, que é agora na sequência, a cópia dos testes, tá? Em relação a essa sua pergunta, Jéssica, sim, né? Porque a prova presencial, imagina só, mesmo que aconteça algo que eu queria que acontecesse, né? A ciência descobrisse um tratamento, enfim, a cura desse vírus, a gente está falando de algo muito, né, sem precedente. Então, essas provas que estão já feitas no método tradicional, eu acho que vocês vão ter que reelaborar ou readequar, melhor dizendo, para o formato online. As provas de múltipla escolha, ok, né? É muito tranquilo trabalhar com elas, por quê? Porque você vai ter o trabalho operacional de criar questões, mas o sistema autocorrige, né? Então, o aluno vai fazer a prova, ele vai ter a nota e você ter o feedback aí. Agora, para aqueles professores que demandam questões abertas, aí é que está a questão. Tem várias formas de a gente trabalhar. Você pode fazer uma prova mista, com questões fechadas, questões abertas, enfim. Ou tem um modelo que alguns professores estão adotando, que é o professor coloca um estudo de caso, ou algo que o aluno não vai simplesmente copiar e colar e te enviar, né? E cria um exercício. O teste é a estrutura fechada, e o exercício é para que você receba a resolução dessa prova, tá? Então, essa decisão que vocês, professores, vão ter que tomar. Ou a gente cria provas fechadas, ou abertas, ou mistas. As provas fechadas, obviamente, questões discursivas, você vai precisar passar por todas elas, todos os alunos, para corrigir, né? E é isso que a gente vai tratar também ainda hoje, tá? Porque eu acho que tem professores que, né, não cabe só questão fechada. Terão suas datas alteradas. Então, professor, essas questões institucionais, eu vou pedir o apoio da professora Raquel para ela formalizar com vocês, que de fato não tem as informações, ok? Não existiria aulas práticas, né? Então, vamos reformular. Justamente, professor. Muda muito, principalmente os professores aí de laboratório, né, ou coisas práticas, muda muito, né, o perfil. No teste, ele tem acesso ao navegador durante a execução. Sim, professora Lorena, o Blackboard, ele não tem a tecnologia, igual outras soluções, de bloquear o navegador, tá? Então, são soluções diferentes. O Blackboard tem o teste, mas não bloqueia. Mas se a gente fosse pagar uma grana alta numa plataforma que bloqueia, o aluno pode abrir o navegador do celular, né, de outro computador. Então, a gente não consegue fechar esse cerco contra os alunos. A questão principal é, a gente vai ter que abrir mão, de certa forma, dessa questão de limitar o aluno, enfim, e realmente talvez desenvolver provas que não somente ele copiando e colando ou pesquisando na internet ele vai encontrar a resposta. Okay?
Sobre a porta, perdão, sobre a prova, sim, professor, eu vou explicar agora, inclusive. Tá? Eu vou explicar primeiramente o exercício, gente. E por que o exercício? Porque o exercício ele é mais rápido. O exercício é o quê? Você vai receber do aluno um arquivo, que poderia ser a prova, que poderia ser qualquer outra coisa. Tem professores pedindo para o aluno fazer o cálculo, tirar a foto e mandar. Então, o aluno anexa qualquer tipo de arquivo no Blackboard, tá? Para isso, eu vou demonstrar para vocês como é feito toda essa parte, tá? Deixa eu só recapitular aqui a disciplina que eu estou utilizando aqui como base, para a gente seguir, ok? Só um momentinho. E agora eu vou compartilhar com vocês. Vamos lá. Oi, filha. Bem, professores, eu vou compartilhar com vocês agora a tela de um exercício, tá? De uma simulação de uma prova aberta, tá? Lembrando que esse exercício, a possibilidade de resposta é de um arquivo ou vários arquivos numa resolução só. Então, vamos lá. A maneira mais simples de você receber um arquivo do aluno seria selecionar a sua disciplina e lá na parte de aulas barras conteúdos, você tem a opção de selecionar avaliações exercício. Tá? Então, clicando aqui em exercício, o que que você vai fazer? Vamos dizer que a sua prova é um estudo de caso, tá? Então, vamos lá, estudo de caso, por exemplo. Então, você vai colocar o título, você pode colocar as instruções, ou anexar o roteiro dessa prova, desse trabalho aqui, ó, um PDF, ou Word, enfim. Aqui mais embaixo, você tem a data do vencimento, que indico sempre colocar, tá? Prova ou trabalho, se ela for realizado na sexta-feira, exemplo. Ele pode inserir a resposta até às 23h59 desse dia. Quantos pontos você vai atribuir, né? Digamos que sejam, sei lá, 10 pontos. Tá? Detalhes do envio. Aqui a gente não trabalha com envio em grupo, tá? Logicamente. Então, isso aqui já é padrão, a gente não vai alterar nenhuma das configurações aqui, ó, logo abaixo da pontuação. Não vamos alterar as configurações. Aqui, uma das possibilidades é tornar o exercício disponível, e isso, óbvio, a gente tem que deixar disponível, né, para não ter acesso à resolução dessa prova. E aqui embaixo tem mais datas. A primeira data que a gente viu, ó, data do vencimento. Então, ou seja, nessa data o aluno precisa enviar. Aqui embaixo você tem a data de disponibilidade, ou seja, até quando esse trabalho, essa prova vai ficar no ar. Sugiro que a mesma data que está aqui em cima, no vencimento, você coloque aqui também. Então, se sua prova vai ser realizada na sexta-feira, dia 3, né, até as 23h59, e aqui você determina o prazo de início dela, por exemplo, ela vai começar dia 3, sei lá, às 9 horas da noite. E aqui finaliza no mesmo dia e no mesmo horário o vencimento. Porque aí o aluno não conseguirá responder sua prova, mesmo que o término tenha sido implementado, tá? Então, vem aqui em envio. Então, pessoal, essa questão de criação de exercício, você precisa receber atividade do aluno, aulas e conteúdos, avaliações, exercício, e você configura da maneira que eu fiz. Observação. O vídeo e o tutorial, gente, está disponível, tá? Vou compartilhar. Não fique preocupado, porque aqui a dinâmica é um pouco mais, né, imediata. Então, ficando exercício aqui. Por que que ele está cinza aqui, ó? Se vocês acompanham aí na tela, aqui ele está com a cor opaca. É porque não está na data ainda. Ele vai ficar disponível dia 3, ó. Os alunos, então, não têm acesso antes. Ok? Então, para criar exercício é dessa forma. Você cria o enunciado.
associado, coloca as orientações e recebe as atividades dos alunos. Antes de eu prosseguir o teste, eu acho importante eu falar também sobre a correção desse exercício. Onde você corrige, né? Você recebeu? É por aqui, pelo exercício? Não. Nós temos o recurso aqui, de novo, olha, logo abaixo do menu principal da disciplina, vocês têm o gerenciamento do curso. E o sistema, ele tem um repositório aqui onde ele armazena tudo aquilo que precisa de correção, que é onde? Centro de notas. Ó, ferramenta é gerenciamento do curso, centro de notas. Assim que eu expando essa opção, eu clico em requer avaliação. Então, quando eu clico em requer avaliação, o sistema já lista todos os alunos que mandaram atividade para mim. No exemplo aqui, eu tenho o exercício, o nome do aluno, e atividade que ele mandou, o dia que ele mandou. Eu vou clicar, ó, sob o nome do aluno, usuário. O que que o sistema vai fazer? Ele vai mostrar na tela. Deixa eu voltar aqui para ver se vocês têm perguntas, né? Se eu queria aplicar o mesmo exercício para várias turmas. Sim, tem como você, na verdade, professora Paula, você baixe, a gente chama de exportar esse teste, ou essa prova, enfim. Porque ele automaticamente, ah, eu quero copiar esse exercício ou teste. Infelizmente, ele não faz isso de maneira muito intuitiva. Ah, eu clico e ele replica. Não. Eu vou, ensinar uma forma de você baixar esse teste e só importar na outra, em vez de você digitar tudo de novo sua prova. Tá? Então, na tela aí, pessoal, acompanhe que quando eu cliquei na resolução do aluno, o que que o sistema fez? Ele gerou, aqui é só um exemplo, tá? O arquivo que o aluno me enviou, ó. Vejam bem. Então, estou aqui, como se fosse uma prova, ou enfim, respostas. E dessa tela, eu posso utilizar os recursos, olha, de desenho, onde eu consigo aqui, olha, o aluno consegue ter acesso a todas as observações que eu estou fazendo. Então, vem aqui, circulo. E concluo. Eu posso fazer observações pontuais, né? O aluno saber o que que você pontuou em relação àquela etapa ali, publico. Então, vamos ficando observações assim como no Word, tá? É bem similar ao Word. Então, vou publicando aqui. E um recurso mais avançado, eu digo, seria os feedbacks através de áudio e de vídeo. Se você, professor, pretende, né, dar o feedback para o aluno apenas digitado, percebam, olha, eu vou repetir o que eu fiz aqui, ó. Aqui na área do meio eu tenho o trabalho do aluno, o arquivo, e logo abaixo aqui da tentativa eu tenho uma setinha em que eu posso discorrer sobre o que aquele aluno, o que eu obtive de informação sobre aquela atividade. Tá? Então aqui é um campo aberto, você pode anexar também. Tá, um arquivo de correção, você pode fazer observações em relação à letra, né? Você pode gravar aqui, ó, percebo que tem um microfone, você pode gravar o seu feedback para o aluno na correção, você pode anexar uma imagem. Então, a ferramenta de correção é isso, tá? De trabalhos abertos, quando você pede para os alunos inserirem um arquivo. Você pode fazer pontuações no arquivo, você pode fazer anotações aqui no campo de feedback, e a nota você atribui aqui, ó. Nesse campo, vale um ponto, certo? Então, eu vou atribuir um ponto para o aluno. Marco, envio essa correção. Deixa eu voltar aqui, algumas perguntas. Já tive reclamação de aluno que não recebeu minhas correções por esse campo. Bem, professora, não receber não é comum. O que acontece muito é os alunos não conseguirem localizar esse campo. Tá? De que forma que eles localizam? Acessando a nota, tá? Eles têm um campo aí chamado notas. Ele clica na nota e automaticamente o sistema já abre tudo aquilo que o professor fez, seja as observações no arquivo, ou a pontuação, ou o feedback que foi dado. Ok? A professora Paula está perguntando se ela sempre tem que atribuir nota para a tentativa. Então, na verdade, professora, a tentativa você só marca lá como o mesmo número de tentativa. Na verdade, aquele nem é o ponto. Tá? Você só coloca, igual eu permiti uma tentativa só, você repete o um número ali, tá? A nota de baixo que realmente você poderia atribuir. Sim, professora, tem antiplágio. Tem antiplágio, sim, Fabiana. Na criação do exercício, só para a gente concluir a questão da correção, já falo sobre antiplágio. Percebam que aqui no requer avaliação,
Sumiu, ó, o aluno. Por quê? Você já corrigiu. Para onde que ele foi? O centro de notas inteiro, que é onde o sistema reúne todas as notas de todos os alunos. Como aqui é um exemplo, né, gente? Eu não tenho, né, quantidade legal aqui para demonstrar, mas esse aluno aqui que eu criei de teste consta as informações. Vejam bem, que o exercício que eu criei, ele já está aqui no meu centro de notas. Exercício, a nota foi um que eu atribuí. Tá? Se a gente quisesse revisar a correção, basta a gente clicar aqui nesse menu, ó, setinha, para você ter acesso aos detalhes da nota, né? A tentativa, enfim. Então, são duas etapas a correção. Primeiro, você vai corrigir o trabalho, dar a nota, e depois, se você quiser fazer o acompanhamento, é centro de notas inteiro. Se a gente tivesse criado um teste, esse teste teria sido criado numa coluna aqui também, tá? Que é o que a gente vai passar em instantes aí. Deixa eu voltar aqui para o chat. Em relação ao antiplágio, professora Fabiana, veja bem, ó, eu vou simplesmente editar esse teste. É um recurso que eu até esqueci de passar, perdoe. Então, aqui na edição do exercício, na criação, uma das opções é habilitar o antiplágio, certo? Você pode ativar esse antiplágio, como é que eu posso dizer, nativamente, né, para que o aluno possa acessar. Deixa eu só verificar aqui, ó. Bem, logo abaixo do campo de notas que você atribuiu, tem a opção de detalhes do envio. E uma das opções é verificar se há plágio. Então, se você habilitar essa opção e marcar que os alunos poderão visualizar o relatório, né, de originalidade, aí fica completo o processo. Porque o que que a ferramenta vai fazer? A partir do momento que o aluno enviou o arquivo, a ferramenta vai varrer ela, o arquivo, verificar se ele copiou da internet ou de algum aluno da turma. Então, ele verifica também entre alunos da turma. Então, essa é a forma aqui de você habilitar o antiplágio. Ok? E o relatório de plágio, ele fica disponível no mesmo campo da correção do trabalho. Vai aparecer o índice. 1%, 2%, 30%, 40%, 100% de plágio. Tá? Mas como dica, não confiem fielmente no índice de plágio. Por quê? Porque, como qualquer outra ferramenta de antiplágio, às vezes ele indica que é plágio, sei lá, uma frase, uma palavra, que não faz muito sentido, porque, sei lá, um título. Ele considera, às vezes, algumas vezes, plágio, mas você precisa ficar atento aí, abrindo um relatório para poder acompanhar. Ok? Vamos abrir aqui. Ok, beleza, Juliana está saindo, meus alunos não conseguiram me enviar o exercício. Professor, assim, eu acho que o caminho ideal nesse momento seria, se for ter exercício dessa maneira no Blackboard, na sua aula online, você abrir sua disciplina igual eu estou fazendo aqui, falar, olha, alunos, lá na pastinha de provas, por exemplo, vai ter a prova lá, a atividade, você vai clicar assim, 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 assado. Dessa forma aqui, ó. Se eu tivesse uma aula online, igual a gente está agora, você for simular, basta você repetir os passos dos alunos. Eles vão clicar em exercício, vai ter aqui a questão dos pontos. Você, aluno, vai apenas anexar o trabalho aqui, ó, pesquisar meu computador, tá? Se ele tiver alguma conta em algum drive, né, em nuvem, enfim. Então, ele pode anexar. Então, o aluno vai acessar o exercício apenas para responder, apenas para anexar o arquivo. Ele não vai anexar, ele não vai responder o exercício aqui dentro da plataforma. Ok? Ok, tudo bem. Diego já está em cima da hora, né? Realmente. Não, tranquilo. Muito obrigado aí pela presença. Professora Tatiana, se não atribuo os pontos do exercício, os alunos conseguem ver? Sim, professora Tatiana. Se você colocar zero nessa atividade que você vai criar, os alunos conseguem visualizar da mesma forma, tá? É interessante caso você não esteja ali com a intenção de atribuir pontos nesse momento, ou se for uma atividade apenas para acompanhamento. É totalmente possível. Deixa a pontuação zerada. Inclusive, a pontuação é obrigatória, tá? Se você não for avaliar, coloca zero. Beleza? Tudo bem, Lorislei? Tranquilo. Boa aula lá. Ok, gente. Então, sobre o exercício, esses são os passos, tá? Para a gente criar. Seleciona a disciplina, né? Criar exercício e corrige o exercício. Agora, é a parte que tem um pouco mais de, como é que eu posso dizer? Trabalho operacional dos professores. Qual é?
a criação de teste, tá? Porque o teste você precisa, primeiro, ter já o seu teste pronto, a sua prova pronta no Word, por exemplo, porque aqui você vai copiar e colar, tá? Eu vou demonstrar aqui. Reforço também que o teste, eu fiz um vídeo novo hoje, tá lá no YouTube, que demonstra como você pode utilizar o banco de teste, ok? Mas eu vou tratar aqui apenas como um teste geral, tá? Digamos assim, ok? Então vamos lá. Então vamos aqui em avaliações, ó, lembrando, aulas e conteúdos, avaliações, teste. Cliquei no teste, o sistema vai pedir para você criar esse teste, tá? Então eu vou dar um nome aqui, ó. Primeiro nome aqui, eu vou colocar, sei lá, a primeira prova, tá? Só um exemplo. Aqui em descrição e instrução, coloque só o que você achar necessário, não é um campo obrigatório, apenas o nome. E vou enviar. A partir do momento que eu enviei, o sistema já vai apresentar aqui para mim algumas opções. A primeira delas, criar pergunta. Então é aqui que você vai criar suas perguntas. Muitos professores perguntam assim: se eu vou inserir a pergunta agora, os alunos já vão ter acesso? Não, eles não vão ter acesso de imediato. A gente precisa passar por uma outra etapa de configuração dessa atividade. Então vamos lá, criar pergunta. O sistema possui inúmeros tipos de resposta. A mais usual é a múltipla escolha, porque, né, claramente ela autocorrige. Temos aqui embaixo verdadeiro ou falso, né, resposta múltipla, resposta do arquivo, que é similar ao exercício. Então, se você for fazer uma prova em que tem questões fechadas e abertas, e o aluno ele vai precisar anexar um arquivo, é resposta do arquivo. Se o aluno vai precisar digitar a resolução ou te responder digitando, você tem resposta abreviada. Ou do tipo redação, tá? Aqui, que permite uma resposta mais longa, tá? Eu vou passar pelo múltipla escolha, que é o que tem mais detalhes. Então, seleciono múltipla escolha, título da pergunta não é obrigatório, tá? Pode deixar em branco. No texto da pergunta, você vai simplesmente copiar e colar a pergunta ou digitar, tá? O editor aqui de texto ele é completo, permite você colocar vídeo, anexo, imagem, né, fórmulas. Os professores aí que trabalham com fórmulas, eu não sei garantir se é, não posso garantir se é um editor de fórmulas completo, mas é possível utilizar, ok? Você pode mudar a cor, né, enfim. Então é um editor de texto completo, ok? Figuras, como o professor Paulo está perguntando, sim, uma dica, professor Paulo, seria o seguinte: você salvar essas imagens, né, a serem utilizadas na prova, na questão, porque a intenção é que você busque esse arquivo que está salvo lá na sua máquina. Tá? Então, por exemplo, aqui, a gente tem a opção de anexo ou de inserir, imagem. Então, se eu clico aqui na imagem, o sistema já vai carregar para mim. Não sei se vocês estão conseguindo acompanhar. Não é, porque ele gerou uma tela aqui para mim, gente. É como se eu clicasse nessa opção, ele vai abrir a opção para mim importar a imagem. Tá? Então você vai lá, pesquisa no seu computador a imagem e o sistema vai gerar a visualização logo aqui embaixo. Tá? Então, dica para quem for utilizar imagens, gráficos, transforma tudo em imagem. PNG ou JPEG, salva depois no momento que você for criar a questão, você tem condição de usar aqui, ó, inserir a imagem para poder, habilitar essa imagem para os alunos, ok? Então, coloquei minha pergunta. O próximo passo é alguns detalhes aqui visuais. Numeração das respostas, ou seja, de que forma vai ser apresentado para o aluno? 1, 2, 3, 1, 2, 3 romano, ABC maiúsculo, ABC minúsculo. Então, é só visual isso aqui, não muda em nada. Então, vamos selecionar aqui o padrão, minúsculo, ok? Não altera a orientação das respostas, não trabalhamos com crédito parcial, e aqui ele está perguntando se você deseja que o sistema mostre as respostas em ordem aleatória. Então, o que que isso quer dizer? Por mais que você coloque aqui suas respostas e gabarite, o sistema vai rodar essas opções para que a prova não fique igual para todos os alunos. Tá? Então, é interessante marcar essa opção, tá? Para fazer bloco randômico, né? Ele vai rodar as respostas. Então, marquei. Logo mais embaixo,
já é a área de inserção das respostas. Percebam que cada resposta tem um campo em branco aqui, ó. Então, você vai digitar as respostas aqui dentro. Se você precisar de mais de quatro opções, né, ou seja, A, B, C, D, se precisar de E, F, enfim, aqui você altera a quantidade de respostas. Então, primeira resposta, você vai digitar, copiar e colar a resposta aqui. Percebam que logo aqui na frente, ó, tem um campo de correta. É aqui que você vai gabaritar. Fica mais nítido aqui, ó, na resposta 2. Se você clicar nessa opção, aqui vai ser a correta. É nesse momento que você gabarita a sua prova. Então, coloca as opções. Por exemplo, ficar aqui. Deixa eu voltar aqui no chat. Beleza, como exercício. Ótimo, professora Jéssica. Realmente, VOF. Sim, professora Daino, o VOF corrige automaticamente, tá? Tanto o VOF, correspondência, resposta em bloco, múltipla escolha. As únicas que não corrigem automaticamente são questões dissertativas, né? E resposta do arquivo. Os outros, é isso mesmo. Tanto copia as alternativas da questão. É, professora Vilma, bem lembrado. Quando você utiliza uma base, por exemplo, seja da internet ou do Word, quando você dá Ctrl C e Ctrl V, no Blackboard ele tende a desconfigurar. Ou perder a configuração ou manter ela de forma negativa, né? Ou seja, sei lá, o gabarito da sua origem, né, no Word está negritado. Você vai precisar tirar o negrito, porque senão lá no Blackboard também vai ficar em negrito. Então, essa edição aí é interessante você sempre prestar atenção no Ctrl C, Ctrl V, porque senão dá algum tipo de problema. Mas como eu faço dissertativos por aqui? Sim, professora Jéssica, eu vou passar agora, tá? Então, vou fazer essa aqui de múltipla escolha. Então, digitei aqui as respostas, as opções de respostas. Deixa eu só voltar aqui o zoom. Ok. Então, as respostas foram inseridas, não mexo com palavra-chave, tá? E aqui embaixo eu vou continuar enviando, certo? Eu não terminei o teste. Então eu vou enviar e criar outra. O que o sistema vai fazer? Ele automaticamente já cai na de múltipla escolha, porque eu estava fazendo de múltipla escolha. Mas eu não quero de múltipla escolha. Então o que que você pode fazer? Cancela aqui, vamos cancelar. O sistema já vai mostrar para mim, ó, a primeira pergunta que eu tinha inserido, eu acabei de inserir ela. E agora respondendo à professora Jéssica. Como eu faço para inserir uma pergunta aberta, né, dissertativo? Basta você vir aqui, ó, criar pergunta, escolher uma resposta do tipo redação, uma pergunta do tipo redação, ou aqui mesmo, abaixo da pergunta que você inseriu, tem um símbolo de mais aqui. Você clica aqui e tem as opções aqui de tipo. Ó, vamos escolher a redação, que é a resposta aberta. Mesma coisa, ó, título da pergunta, você vai inserir sua pergunta aqui dentro. Ok? Aqui ele permite que você possa dar uma noção para o aluno de resposta, tá? Mas isso aqui a gente não usa, tá? Apenas insira a pergunta, né? E envia. Simples assim, tá, professor? Você dá um enunciado e o aluno vai responder direto na plataforma, ok? Além do tipo redação, você tem resposta abreviada. Deixa eu localizar ela aqui. Múltipla resposta abreviada. Que é o quê? Para as respostas curtas. Então, se a resposta for curta, né? Tá vendo aqui? Ele possibilita você configurar o número de linhas. Então, se for uma resposta curta, vale a pena usar também a resposta curta. Tá? Então, são as duas opções que vocês têm para utilizar. Sim, sem dúvida, professora Jéssica. É aqui, ó. Por exemplo. A sua pergunta aqui dá aberta. Vou editar ela, só para a gente voltar lá. Igual a orientação que eu passei para o professor Paulo, né? Perguntou sobre figuras. A mesma dica eu te dou também, Jéssica. Você salve as imagens no seu computador separadas, né? Porque aí na hora de você inserir a imagem aqui, ó, só pra, no, na opção de imagem do Blackboard, assim que eu clico nessa opção, ele já gera na tela para mim anexar a imagem. Inserir a imagem, melhor dizendo. Mas o aluno vai ver a imagem aqui, quer ver? Eu vou exemplificar aqui para ficar mais claro, tá? Estou clicando aqui, vou inserir uma imagem qualquer, eu vou pesquisar aqui na minha máquina. Só um segundo.
Vou inserir uma imagem qualquer aqui, ó. Acabei de colocar, vou só enviar ela. Ok? Acho que vocês vão conseguir acompanhar aí, ó. É uma imagem muito grande, tá vendo? Eu seleciono ela e posso redimensionar. Então, exemplo, aqui está a pergunta, ó, que eu fiz e aqui embaixo a imagem. Certo? Então, ao clicar aqui em anexar imagem, inserir imagem, o sistema já busca no seu sistema operacional aí do seu computador e você insere a imagem diretamente aqui no navegador. Ok? Acho que responde a sua pergunta, professor. Para inserir imagem, ok? Ferramenta antiplágio, professora. Nesse recurso aqui não, tá? Infelizmente, nesse tipo aqui de pergunta, ele não roda o antiplágio. Tá, deixa eu só voltar aqui. Bem, então, gente, a criação de testes, né? De teste, na verdade, em que você quer misturar as questões, esse é o formato. Tá? Você quer usar múltipla escolha, escala de opinião, enfim. Você vai bolando aqui a sua prova. A partir do momento que você finalizar, percebam que aqui no canto, ó, tem pontos, né? Pontuação. Você pode determinar pontuação diferente para cada questão ou usar o recurso aqui, ó, de todos e determinar quanto vai valer a sua prova. Então, eu determinei que cada questão vai valer 0,1 e o sistema automaticamente ele já estabelece essa pontuação. Certo? Então, venho aqui, depois que eu criei minha prova, vou dar o OK. A partir desse momento, a prova está disponível, gente? Não está, né? A gente vai para a última etapa da criação de prova, que são as condições que essa prova vai ser criada. Então, você tem aqui o título da prova, que a gente deu anteriormente. Não vou dar descrição, tá? Mas fiquem à vontade. Abrir o teste em uma nova janela? Eu sempre uso que sim, tá? Mas é questão de visual mesmo. Disponibilizar esse teste para os alunos? Sim, eu quero. Adicionar um aviso para os alunos? Sim, eu quero que os alunos fiquem cientes. Quantas tentativas esses alunos vão ter? Olha aqui, na tela, quando você não marca nada, os alunos vão ter apenas uma tentativa, certo? Então, respondeu, acabou. Com uma tentativa, eles vão responder e caso tenha inconsistência na internet, o sistema vai fechar, vai mandar para você, professor, o que ele respondeu. E ele não conseguirá mais responder à prova. Tá? Então, tem esse detalhe importante. Tem professores que preferem marcar várias tentativas, selecionar duas opções, duas tentativas para o aluno, mas o aluno não é avisado sobre isso. Tá? Simplesmente o professor deixa essas duas possibilidades, duas tentativas. Se ocorrer da internet cair, ele pode enviar de novo. Mas aí depende do professor. Um professor que gosta de apenas uma tentativa, ok, é isso aí. Se você quiser liberar mais, ok também. Aqui fique limitado ou o número que você achar adequado. Se você permitir mais de uma tentativa, percebam que a configuração de baixo é qual das tentativas eu vou considerar? O sistema está perguntando para você. É a última que ele enviou? É a de nota mais alta? É a de nota mais baixa? É a primeira tentativa de classificação? É a média das duas tentativas? Então, fica a seu critério como vai ser considerada essas respostas. Tá? Vou deixar apenas uma tentativa aqui. Forçar conclusão, o que que é isso? Se você marcar, o aluno vai ter apenas uma chance de começar e terminar esse teste. Ou seja, começou, ele vai terminar. O sistema não vai permitir o aluno salvar, depois voltar, continuar a atividade dele. Né? Então, aperta um pouco mais o cerco aí para o aluno não, né, parar a prova e fazer outras coisas. Você pode configurar o cronômetro, né? Ou seja, não é um cronômetro individual por questão, é um cronômetro global, é de toda a prova. Então, você determina aqui 120 minutos, 50 minutos, enfim, você fica à vontade aqui para determinar a quantidade de tempo que você achar adequado para fazer a prova. Ok? Vou determinar aqui, sei lá, 120 minutos, 100 minutos. Determinei aqui. Opa, eu cliquei sem querer, deixa eu voltar lá nas edições. Estávamos no tempo. Ok.
Já está quase finalizando, tá, pessoal? Na questão do tempo, logo abaixo tem data. A data que a gente sempre, né, já trabalha com ela, que é a data de exibição. Então, se minha prova vai ser realizada amanhã, ó, dia 1º, das 7h10 da manhã até o mesmo dia 1º, às 8h50, exemplo, tá? Esse aqui vai ser o prazo que o aluno vai ter para fazer a prova. Aí você me pergunta, ah, Robson, mas por que então eu coloquei aqui o cronômetro? O cronômetro é utilizado quando a atividade vai ficar disponível por um tempo maior, 2 dias, 3 dias, 3 horas, mas a partir do momento que o aluno começa, ele vai ter 100 minutos para responder. Aqui não, se você quiser limitar o acesso à prova, esse é o recurso, tá? Você determina de acordo com o horário, ok? Senha a gente raramente usa, mas é possível, tá? Nesse caso aqui não vai ser necessária a senha, né? E a data de vencimento, que, repetindo, é a mesma data de vencimento aqui, ó, da exibição. Então, dia 1º do 4, 23h59, 28h50. Então, dia 1, às 8h50 da manhã. Tem alguma pergunta? Então, vou seguindo aqui, gente, ó, essa parte é importante, ó. Depois que a gente configurou a data, não, nós não vamos trabalhar com outras opções, tem a questão do gabarito. Porque o gabarito, você fala, poxa, eu vou fazer a prova e quando os alunos vão ter acesso ao gabarito? É nessa opção aqui que a gente vai trabalhar com essa configuração. Então, você tem duas linhas. Primeira linha. Depois do envio, o que que os alunos vão ver? Apenas a pontuação. Certo? E tem uma configuração na linha de baixo que é a seguinte: quando é que os alunos vão ver o gabarito completo? Então você escolhe aqui, ó, depois da data final de disponibilidade. Ou seja, o aluno vai fazer a prova somente depois do dia 1º às 8h50, que eu configurei, que vai ser o horário da prova, ele vai ter acesso, além dos pontos, ele vai ter acesso a todas as respostas, a correta e a enviada. Então, é assim que a gente configura o gabarito. Se você não quer disponibilizar o gabarito, não tem problema. Você desmarca aqui tudo. Aí deixa sem marcar. Mas se você quiser, até para correção, né, o feedback dos alunos, você configura dessa maneira aqui. E, por último, você tem a apresentação do teste, que é todas as perguntas de uma vez. Não indico usar essa opção, tá? Indico vocês usarem uma por vez. Então, pergunta 1, aluno responde, próxima. Pergunta 2, responde, próxima, e assim sucessivamente. Proibir retrocesso, que é o quê? Proibir o aluno de voltar nas questões que ele já respondeu. A definição é do professor. E, por último, perguntas em ordem aleatória. Lá no início, ele perguntou se vocês desejavam, fazer com que as respostas ficassem em ordem aleatória. Aqui, ele também randomiza as perguntas. Então, esse é o ciclo ideal para uma prova. Tem uma pergunta aqui da professora. Ah, tá, professora primeira aqui, professora Jéssica. Eu tenho outra dúvida, tá ok. Em questão de VOF, geralmente coloca justificativa para as falsas, mas isso parece como para o aluno, como eu configuro. Então, professora, na configuração do VOF, uma das possibilidades nos campos abaixo ali da afirmação é você colocar um comentário caso a resposta esteja correta ou caso esteja errada. Então o aluno vê isso de imediato. Se ele responder, sei lá, verdadeiro, mas a resposta era falsa, ele vai ter o feedback ali na tela daquilo que você digitou lá. A gente pode passar por isso ali, só vou concluir. Ok? Em relação à professora Rúbia. A atividade de teste ou exercício que eu criei, o aluno recebe notificação ou eu que informo? Professora, o sistema ele está configurado para toda ação que você fizer, não importa se ela é imediata ou programada, ele vai disparar um aviso para o aluno. Tá? Esse aviso fica no Blackboard, ou seja, ele acessando o Blackboard, ele vai gerar um aviso ali que tem alguma coisa acontecendo. Ele vai mandar e-mail caso o e-mail do aluno esteja atualizado. Tá? O e-mail é o seguinte, é complicado porque, imagina só, o aluno, sei lá, tem 8 disciplinas e as 8 disciplinas colocando prova. O aluno, pelo vício ali visual,
ele não vai se atentar por esse aviso. Então, a orientação é: você publica, marca que o aluno vai ser avisado lá nas configurações do teste, mas se você puder reforçar através lá da ferramenta avisos, eu acho que é o ideal. Aí, infelizmente, a gente está falando de alunos que, por incrível que pareça, perde a prova, perde a avaliação e depois de algum tempo ele fala: nossa, eu não sabia, né? Enfim. Então, o aviso é bom que você envie, ele fica gravado na plataforma, né? Então, não tem como não ficar ciente. Esses detalhes de horário, é uma pergunta da Ruby ainda, de duração da prova e outras, o aluno não tem acesso? Tem, professora. Em relação ao horário da prova, é o seguinte: quando ele inicia a avaliação, ele tem ali na primeira tela quando o teste ficou disponibilizado e quando será finalizado, e quanto tempo ele tem para concluir. Se você habilitar o cronômetro, fica o cronômetro lá na tela do aluno, né, contando regressivamente, até para ele acompanhar. Então, ele tem acesso a todas as informações que você configurou para ele ter ciência de como ele vai se portar para fazer essa prova. Ok, tal, tá, professora Elisabetta. Sim, professor, eu vou enviar. Pode ficar tranquilo que eu vou enviar um documento, um e-mail, melhor dizendo, que vai ter o tópico, o link da videoaula e a página do tutorial, porque eu sempre faço o vídeo e o tutorial passo a passo, tá? Vai ter tudo ok, tudo bem? Eu vou compartilhar com toda a comunidade acadêmica aí da Unipac esse material de apoio. Ok? Como o aluno atualiza o e-mail, ok, professora. O aluno, como qualquer outro usuário, deixa eu só configurar aqui, terminar de configurar, ele tem acesso aqui, ó, à página inicial dele, né? E todo aluno tem, obviamente, ou ainda as questões pessoais dele, né? Vamos aqui, ó, página inicial do aluno. Uma das opções que ele tem, ó, do lado esquerdo, veja bem, avisos, calendário, né? Aqui a gente não está falando da disciplina, tem aqui informações pessoais. Ele clicou em informações pessoais, editar informações pessoais, e aqui o e-mail. Assim que ele atualiza, ele envia, tá? Mas o ideal é que esse aluno possa fazer essa atualização no sistema acadêmico. Sabe por quê, professora? Professora Maria Ângela, imagina só, lá no sistema acadêmico ele está com o e-mail errado, por exemplo. Como o Blackboard traz as informações de lá, o meu medo é ele atualizar aqui no Blackboard, mas depois lá no escolar, né, essa informação vinha errada de novo e atualizar. Então, acho que a raiz do problema é no escolar. Então, esse aluno deve, lá no campo do portal do aluno, ele tem acesso a isso, ou pedir para a secretaria atualizar, então essa é a maneira mais adequada. A Rubia, mas como temos alunos de períodos diferentes, temos que reproduzir o mesmo teste para os períodos diferentes, certo? Ok. Isso aí, professora Rubia, a cópia do teste é o recurso que eu vou mostrar agora, tá? Para você replicar para outras disciplinas. Ok? Tudo bem? Como importar isso, professora Vilma, vou falar agora. Vai ser agora, então, que a gente vai passar sobre a exportação, a reutilização desse teste. Então, voltamos aqui para a disciplina que a gente estava fazendo, só para seguir no exemplo correto. Ok. Bem, professores e professoras, todas as ações que a gente faz no Black, elas ficam salvas, certo? Então, além daqui da área de trabalho, da área de conteúdo, nós criamos aqui texto, exercício, enfim. Mas você precisa acessar, digamos, a central, o repositório onde está tudo salvo. Onde é isso, Robson? É aqui, ó. Você tem o um menu da disciplina padrão e você tem a opção Ferramentas do curso. Percebam, no painel de controle aqui, Ferramentas do curso, nós vamos selecionar a penúltima opção, Teste, Pesquisa e Banco de Teste. Então, você está lá na disciplina raiz, onde você criou sua prova. Você vai acessar essa opção lá, tá? Então, teste, pesquisa e banco de teste. Se você fez o teste, você vai clicar aqui. Se você fez o banco, você clica no banco, tá? Mas vamos aqui, ó, utilizar o teste. Clicamos em testes. E o que que está aqui? Minha prova, ó. Eu acabei de criar lá. Está aqui, criadinha. Só que eu quero copiar ela para outra disciplina. Como é que eu faço? Então, você vem aqui, ó. Clica na opção desse menu, setinha, e vai em exportar. Quando eu clico em exportar, o sistema vai gerar um arquivo para mim fechado, zipado. Vocês podem acompanhar aqui, ó, bem no cantinho da tela,
Ele gerou um arquivo com um nome esquisito aqui, ó. Test export file. Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai extrair essa pastinha? Não. A gente vai mexer? Não. Vocês vão deixar a pasta do mesmo formato, vocês não vão renomear, apesar do nome dela estar complexo. Tá? Por quê? Qualquer alteração aqui influencia lá na disciplina de origem, onde a gente vai importar esse teste. Ok? Então, fiz a exportação do teste. Beleza. Então, primeira etapa está concluída. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou acessar a disciplina que eu quero enviar. Tá? Então, se eu dei essa disciplina, exemplo, sociologia para a turma de direito. Mas agora eu quero acessar sociologia para a turma de administração. Então, eu vou lá na turma de administração. Tá? Vou selecionar só um exemplo aqui, tá, gente? Tá, esse exemplo aqui. Então, o que que eu vou fazer agora? Eu vou repetir o mesmo passo anterior. Onde eu vou? Ferramentas do curso. Teste, pesquisa e banco de teste. Vou lá no teste. Meu teste que eu queria tá aqui? Não. São testes que já tinham nessa disciplina. O que que eu vou fazer? Ó, selecionar a opção de importar o teste. Quando eu clico em importar o teste, o que que ele vai pedir? Para você pesquisar lá na sua máquina aquele arquivo que foi gerado lá na outra disciplina. No nosso, ele está aqui, ó, no cantinho. O que que eu faço? Eu só clico e arrasto. Ou eu posso procurar ele na minha máquina. Quando eu clico, eu vou lá e pesquiso lá no download, né? Como está aqui, eu já vou fazer isso e vou enviar. O sistema, ele demora um certo tempo para poder compilar essa importação. Ó. Veja bem, importação completa, tá? Esse pacote foi processado a tal hora, tá? Esse recurso aqui vai dar um retorno. Então, nós damos o OK aqui na tela e vamos ver se ele importou. Aqui, ó. Aqui o nosso teste. Primeira prova, eu importo a disciplina. Então, a segunda etapa está pronta. A primeira foi exportar o teste. A segunda, importar o teste para minha origem. E o último agora é o quê, gente? Colocar o teste implementado, né? A prova. Porque é só o fato de eu copiar essa avaliação não garante que ela vai estar ativa. Na verdade, ela não ficará ativa. Então, como é que eu faço? Eu vou lá em aulas e conteúdos, onde eu quero aplicar a minha avaliação. Vou lá em avaliações e teste. Como se eu fosse criar um teste novo, só que ao contrário do que a gente fez antes, ó, criar, o que que está aparecendo aqui para mim, ó? A minha primeira prova que eu importei. Não basta eu selecionar essa opção, enviar, e o sistema vai apresentar aqui para mim as mesmas configurações que a gente tinha acabado de fazer, ó. Abrir o teste, enfim, você vai ter que reconfigurar seu teste, tá? Eu, para ser bem sincero, gente, eu acho que é um processo assim. Tem muitos processos para serem feitos, né? Você precisa copiar, exportar, né? Enfim. Então, a partir do momento que você já dedicou sua atenção lá na criação do teste, você já exporta isso, e você tem uma terceira disciplina que queira implementar essa mesma avaliação, você precisa gerar o outro arquivo para exportar? Não. Você pode usar o mesmo arquivo que você gerou, tá? O Blackboard tem uma versão atual, gente, que chama Blackboard Ultra, tá? Ela não está implementada na Unipac por conta de alguns procedimentos de projeto mesmo que a gente precisa fazer para depois mudar, tá? Mas essa, na nova versão, a criação de um teste ficou mais simples, tá? Só um adendo aí para um futuro, né? Eu quero que seja assim, rápido, quanto antes, para que vocês possam usufruir melhor da ferramenta. Mas, independente disso, gente, o processo de cópia de teste é esse, tá? O processo de cópia de teste também tem um vídeo exclusivo tratando sobre esse detalhe, tá? Então, copiei da origem, lancei no destino e o meu teste fica implementado, tá? Deixa eu voltar aqui para alguns questionamentos. Para avaliação, sugiro que crie um único tutorial para todos os cursos, a fim de termos um padrão. Sim, professora Tatiane, eu vou validar com a professora Raquel, porque para a gente padronizar a prova, eu não sei se, né, vai ter exceções, né, um professor ou outro, enfim, então eu vou validar com ela, com a dona Graça, o que que pode ser feito em relação às provas, e aí a gente comunica vocês, ok? De uma maneira massiva, eu até entendo realmente, professora. Faz sentido, porque você tem, né, um tutorial que vou fazer prova. É isso aqui que precisa ter, né, para não ter muita abrangência. Mas aqueles professores que querem
aplicar provas abertas, fechadas, enfim, com vários formatos, não tem problema, tá? A ferramenta dá o suporte. Eu vou publicar depois dessa sessão todos os arquivos necessários para que vocês possam ter segurança e conseguir fazer. Mesmo assim, vocês sabem, como sempre, eu tenho o suporte via WhatsApp, via e-mail, eu procuro atender todos de maneira rápida e objetiva, tá? Eu vou colocar aqui na tela os meus contatos, né, para que vocês possam tomar nota e, em questão de dúvidas, né, e tudo mais, eu vou pedir para vocês entrar em contato comigo. Eu vou compartilhar aqui na tela agora, aí vocês podem anotar e tudo mais. Bem, pessoal, foi um webinar extenso, né? Assim, não era o objetivo, mas acaba que são tantos assuntos que não tem como a gente passar só por cima, né? Então é o seguinte, gente, podem tomar nota aí dos meus contatos e qualquer dúvida eu estou à disposição. A gente vai se falando, vai se apoiando. Boas práticas é sempre muito bem-vindo. Se você sentiu dificuldade, né? Se você, enfim, fez alguma forma ali que deu certo, é sempre importante a gente saber. Aí eu fico à disposição de vocês. Se tiverem algum questionamento, alguma outra coisa que desejam que eu trate, por favor, podem pontuar aí pelo chat ou pelo áudio, tá? Fique à vontade. Ah, bacana. Tudo bem, gente. Eu que agradeço, viu, a atenção de vocês. Está sendo tenso aí, né? Essa fase aí que a gente está vivendo, principalmente professor. Não é fácil essa virada, mas enfim, vamos junto aí, porque dá uma angústia ali nas primeiras aulas, mas depois flui bem. E estou à disposição em relação à área, como fica a pontuação das questões de correspondência, se o aluno acertar somente algumas alternativas, a nota fica proporcional. Sim, professora Nayara, lá na configuração das questões de correspondência, você tem uma espécie de peso, né? E ela fica proporcional àquilo que ela acertar, tá? Se você quiser testar, depois cria uma questão de correspondência, a gente testa junto, você manda mensagem, e-mail, se você quiser simular antes da prova subir, né, para os alunos, assim serve também para os outros professores, você pode testar, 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 e enfim, chama que a gente testa junto, tá? Antes de ficar em produção, e aí não tem erro, né? Beleza? Bem, gente, é isso, tá? Agradeço, boa noite aí, boa aula, bom descanso para quem vai ficar, para quem vai trabalhar, e sempre à disposição aí de vocês, tá ok? Muito obrigado.